Voltei, gente. Agora a gente vai ficar conversando. Obrigada, amiga. Ô, Fátima, você é de qual estado, Fátima? Pessoal, o sumiram. Vou dar uma compartilhada aqui. Ô, minha linda, muito obrigada por você ter passado por aqui, tá bom? Um beijo. Tenha aí uma noite de sono reparador. Que Deus abençoe a tua noitinha de sono, tá bom? Gratidão mesmo. Se você puder subir meu joinha aí, eu agradeço, tá? Vídeos, shorts e vlogs. Boa noite. Seja muito bem-vindo, com muita saúde, muita paz para todos. Gratidão, meu amigo. Seja muito bem-vindo. Eu vou compartilhar aqui, gente. Eu não compartilhei. Gente, eu vou ler aqui um salmo, porque eu tô começando a minha live todos os dias com um salmo, né? E hoje eu vou ler com o salmo. Hoje eu vou ler os 150. Beijo, minha linda. Deus abençoe. Obrigada, viu? Eu vou ler o Salmo 150. Ele é pequenininho, mas é muito bonito. Aleluia, louvai a Deus nos seus santuários, louvai-o no firmamento, obra do teu poder, louvai-o pelos seus poderosos feitos, louvai consoante a sua muita grandeza, louvai ao som de trombeta, louvai com o saltério, com harpa, louvai com adufes e danças, louvai com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com símbolos e sonoros, louvai com símbolos ritmos. Tubantes, tudo que expira, louve ao Senhor. Gente, é lindo o salmo, né? Tudo que se respira, louve ao Senhor. Os passarinhos cantam, eles louvam o Senhor. Então, nós também vamos fazer isso, né? Nós podemos cantar, louvar, adorar, dançar, pular para adorar o Senhor. Então, que esse salmo ele fica aí